George Whitefield e John Wesley tinham convicções doutrinárias em aspectos particulares, específicos e até graves, bastante diferentes. Certa vez, os irmãos que estavam mais próximos de George Whitefield, que homem de Deus foi esse? Os que conhecem a história dele, perguntaram assim para ele: irmão Whitefield, nós iremos ver John Wesley no céu? Porque John Wesley tinha uma questão ligada à salvação, que a salvação não era algo de garantia absoluta, que de alguma forma nós teríamos que preservar a nossa salvação, que poderíamos, de certa maneira, no entendimento dele, perdermos essa salvação que ganhamos. Whitefield não pensava assim. Então, já que Wesley pensava assim, então aqueles que estavam mais próximos de Whitefield pensavam: será que nós vamos encontrar John Wesley no céu quando nós estivermos lá? Você está entendendo? Então George Whitefield respondeu assim: não, não iremos encontrar John Wesley no céu, porque ele estará tão perto do trono de Deus e nós tão longe que nós nem iremos vê-lo. Porque ele reconheceu a vida que aquele homem vivia diante do Senhor, independente da convicção particular que ele tinha a respeito de doutrina. Que lição, irmão. Sabe como George Whitefield partiu para o Senhor? Ele foi convidado para pregar em uma cidade na Inglaterra. E ele saiu de uma aldeia, de uma cidade, e ia para uma pequena outra cidade. Longa viagem no lombo de animal. Então ele parou em uma cidade chamada Exeter. E ali ele pernoitou. E quando ele chegou nessa cidade, um dia num lombo de animal, ele chegou muito cansado. E ali já havia pessoas esperando por ele. Incrédulos, estava esperando por ele para ouvir o evangelho, porque era um tempo de avivamento espiritual. E quando Whitefield chegou naquela pousada, ele disse para as pessoas que ali estavam: eu não posso pregar para vocês, eu estou exausto. Então ele tomou um suporte de velas, colocou uma vela, acendeu a vela e começou a subir as escadas do seu aposento para dormir no aposento superior, se despedindo das pessoas. Quando ele chegou no meio da escada, ele virou para trás e olhou para aquelas pessoas e começou a pregar o evangelho. E ele pregou o evangelho até a vela se consumir inteira no candelabro. Então ele terminou de subir as suas escadas, deitou no seu leito e partiu para o Senhor. Foi sua última mensagem. Aquela vela tipificava a vida e serviço de George Whitefield. Amados irmãos, nós fomos chamados, e que privilégio, para cooperarmos com aquilo que Deus está fazendo na nossa geração. Não há um privilégio maior.